Galera, a próxima camada que a gente vai ver, né, chegamos aqui, né, na camada de enlace, tá? Ou seja, a camada 2 aí do protocolo, ou melhor, do modelo OSI, tá certo? Nessa camada aqui, pessoal, ela é a primeira camada, como está descrito aí, ó, que possui protocolos. No caso, por exemplo, o protocolo Ethernet, né? E o interessante dessa camada, pessoal, é que ela é capaz de analisar erros que acontecem, né, ou que aconteceram lá na camada física, tá? Ou seja, pelo fato dessa camada trabalhar já com protocolos, né, ela trabalha com algoritmos. E esses algoritmos são capazes de analisar, né, possíveis erros que aconteceram na camada anterior, né, a camada física, e tratar, esses erros aí de forma eficaz, tá bom? Então, como está descrito aqui, ó, essa camada ela é capaz aí, ó, de analisar erros vindos lá da camada física, tá bom? Então, a camada aí 2 é a camada de enlace. Então, vamos lá, até o momento a gente viu. Camada 1, que é a camada física, tá? Tudo aquele que compreende aí, as questões físicas da rede mesmo, cabo, conectores, né, o modo, né, o meio de conexão, se é Wi-Fi, se é a luz da fibra óptica. A camada 2 é o enlace, né? É a camada aí, a primeira camada que possui protocolos, ou seja, que possui algoritmos, que é capaz, inclusive, de corrigir erros aí, né, da camada anterior.